Oi? Olá, meu povo, sejam todos bem-vindos a mais um videozinho aqui pro nosso canal, né? Dizer a vocês que vocês são sempre muito, muito bem-vindos aqui com a gente, né? Todos os dias. Se ainda não se inscreveu no canal, se inscreva. Tem um nominho vermelho aqui do lado. Inscreva-se, você clica nele, tá certo? Clica no sininho que tem logo ao lado. Clicou no sininho, vai mostrar três opções. Coloca em todas. E assim que a Lu postar um vídeo, vai chegar aí na telinha do seu celular, tá bom? Então, meu povo, que Deus abençoe, né, cada um de vocês. Vamos iniciar um dia maravilhoso hoje, né? Um dia de quarta-feira. Gente, o sol, ó. Tá um sol aqui, viu? Já fiz o fogo, né? Fava já tá no fogo, como vocês viram aí. Tô esperando o Liro chegar, né? Começou o dia bem ensolarado. Hoje eu acho que vai fazer um sol bem, bem massa, bem gostoso. Não muito quente, nem chuva, né? É um dia bem bom, bem calmo, bem tranquilo. Então é isso, minha gente. Vamos de mais um videozinho, né? Com fé em Deus. E agradecer a vocês, né? Que sempre estão aqui para nos assistir, não é isso? Vamos lá, meu povo. Mais um videozinho. Vou tirar a Eita, aqui. Lírio. Opa aí, minha gente. Tá aqui pegada. Olha aí, minha gente. Vamos despenar agora esse capão, ó. Foi meu tio que trouxe, que ele vem almoçar com a gente amanhã. Ele vai tratar agora esse capão aqui. Deixa eu botar lá, Liro. É pesado, Liro. Vai pra aí, minha gente. A gente vai despenar ele agora, ó. Eu vou dar um pause pra despenar aqui mais, Liro. Tá tardezinha, minha gente, ó. A gente tá logo ajeitando ele pra amanhã já. Eu só ia fazer o fogo e botar pra cozinhar, né, Liro? Vou dar uma pausa aqui mesmo. Vou despenar aqui tudinho. Depois eu mostro pra vocês. Olha como tá grande, hein, Liro? Oi, gosta? Capãozão, hein, Liro? É, tá pesado, viu? Tá pesado. Tá bem amarelinho, minha gente, de gordo, viu? Meio que fala. Aí. Ai, Jesus. É um capão quase galo, né, Liro? É um galo Frango. novo, minha gente. Frango. É, um frangão, né? Não é capão porque não é capado, né? É um frango. É um frangão de galinha caipira. Um frangão caipira, minha gente. Pois é, meu povo, tá aqui, ó. Eu não, hein? Eu vou dar um pause e já venho. Vou botar, molhar mais ele pra tirar mais o resto da penha. E olha, minha gente, enquanto a gente tá ali ajeitando o frango, né? Caipira. Tá aqui, ó. Tá aqui, minha gente, o sopão, ó. Uma canja. Uma canja de galinha a gente tá fazendo aqui no fogo de lenha. Olha que maravilha, meu povo. Anoitecendo na roça. E a gente aqui, os pés de fogão de lenha, fazendo aquela canja de galinha, olha. Que maravilha, hein? E já estão quase terminando aqui, minha gente, olha. A grande, hein, Liro? Bichão. Olha, minha gente, que maravilha. Aí amanhã a gente continua o nosso vídeo mostrando pra vocês aí essa delícia, né, Liro? É. Pronto. Na panela para o nosso almoço, meu povo. Olha que delícia. Muito bom, hein, Liro? Com a favinha, hein? Ó. Ô, beleza. Pronto, minha gente, já tirei a fava que tava cozinhada. Liro já botou aqui, ó. Eu fui ali dar uma arrumadinha no cabelo de uma amiga. E Liro já botou aqui, minha gente. Olha essa galinha capoeira, minha gente. Galinha caipira, olha. Com fava, hein? Olha como tá bonito, minha gente. Tempero que Liro fez aqui hoje. Olha só. Não é galinha, né? Era um frango. Frango quase galo. Olha, minha gente. Que maravilha, hein? Daqui a pouco tá prontinho aqui pra gente comer com a nossa fava, né? Aqui, ó. Aqui tem um arroz no fogo. Aqui já tá, minha gente. A fava cozida, ó. Já botei desde cedinho pra cozinhar. Olha que lindo, minha gente. Caixa de banana ali. Liro já tá aqui. Bom dia, Liro. Bom dia, pessoal. Como é que estão? Tudo bem? Comigo tá só o ouro. Liro, agora você vai agradecer a todos que mandaram mensagem pra você, Liro. Você amou as É. mensagens, não foi, Liro? Ainda vou responder aos nossos amores, Ainda tem né? pra responder, né? Tem, Liro. Mas eu já li, minha gente, pra Liro. Só falta agora eu responder, né, Eu Liro? creio. É. Eu vou até me levantar, né? Olha, Para minha gente. respeitar Isso, Liro. os
comentários, né, Lívia? Os comentários. Felicitações. Os que eu conheço que gostam de nós, né? É, Lírio. Porque como é que manda? As mensagens. Isso. Desde ontem. Logo cedo, 5 horas da manhã, já tinha mensagem. Lívia tá aqui, Lirinha. Tô aqui também, agradecendo novamente a todos. É. Que me agradecer, né? Que eu fiquei mais nova ontem. É. Pra não dizer que fiquei mais velha, né, pessoal? Que ninguém quer ficar velho, mas tem que ficar, né? É, Liro. Tem que ficar mais velho. E tô aqui agradecendo, primeiramente, ao meu Deus. É. E a todos que tá aqui, mandou tá ligadinho mensagem, aqui, se lembrando de nós. Gastou um pouquinho do seu tempo, foi, né, Lírio? Então, pra deixar aquela mensagem bonita pra Lírio. Obrigado por todos. Já hoje recebi de novo. É assim, a é mensagem. Direto, desde ontem que tá assim. É, Lírio. E obrigado por todos. Deus que abençoe todo. Bênção do céu, com bênção do céu. Que Deus abençoe. Outros. Pra ser bem feliz. É. Uns mandaram mensagem pelo YouTube, né, no vídeo de ontem. Outros mandaram mensagem pelo Instagram. Outros mandaram mensagem pelo WhatsApp. E outros pelo Facebook. E seja bem feliz. Tem muita mensagem no Facebook. Esses que estão trabalhando em trabalho. É. E tudo. Que Deus abençoe seu trabalho e tudo. É isso aí. E um abraço. De coração mesmo. É, minha gente. Certo? Obrigada aí por felicitar Lírio. Olha, gente, vamos olhar como é que tá nosso frango caipira aqui. Olha, o Lírio colocou caramuela dentro, gente, ó. Isso aqui é o caramuela, ó. Cara, não me toque, ó. Delícia, viu? Ó. Que maravilha, hein? Olha que maravilha, gente. Ó. Tá um cheiro tão grande, minha gente. Pensa num cheiro, tá? Esse frango aqui, viu? Ó, quase pronto já. Mostra aí, Lirinho, o que temos para nosso almoço hoje, Lirinho. Temos aqui uma fava. Eita, favinha. Olha. Fava da Ureia. Eu gosto mais assim, Lirinho. Fava seca do que verde, Lirinho. Acredita? Eu gosto mais de fava seca, minha gente. Do que verde. Temos aqui um arrozinho solto. Arrozinho branquinho, né, Lírio? Agora o franguinho ficou. Temos aqui um franguinho pra comer com a fava. Da hora, hein, Lírio? Tá bom, hein? Tá molinho, ó. Tá. Não todo. Um carazinho desse caramanitoco que eu botei dentro. Que delícia, pessoal. Já chamou o Caquel, Lírio? Já. A gente vai esperar, minha gente, que é agora pra gente passar que pra dentro. Delícia. Olha pra aqui, minha gente, que delícia. Olha, fava com farinha, botei um pé, uma asa e uma coxinha. E vamos saborear. E Kekel já tá chegando por aqui, ó. Bora, Kekel! Opa, tô na hora. Eu vou ficar o teu também. Tô na hora de novo, só tô muito derradeiro. Tá na hora, Kekel? Tô. Uma pimentinha assim, ó. É bom demais, menino. Oxe. Eita, que mas, pai, hoje eu tô comendo, sabe o que é? Um capão. De leu quem guarda esses um capão. Douga trouxe um capão. Douga trouxe um capão hoje. É? Ah, aqui, aqui, ó. Ah, pra quê? Que beleza. E pra que felicidade? Menino, esses couro de galo ela come tudo. Oxe, é bom. Eles tiram o cabo do excesso. E do excesso. Esse negócio. Tira de quê, Kel? Tira do excesso. Esse negócio. Tá bom, Doguinha? É bom demais, ó. Tá bom, Totão? Mas Totão não tá comendo ainda o galo, né, Totão? O galo não, o frango. Olha aí, minha gente, que delícia, olha. Doga, deixa eu botar a asa. Totão, isso é pimenta, Totão. Deixa lascar. Eita, Totão. Deixa se lascar mesmo na pimenta, Doguinha. Deixa se lascar na pimenta. Mas Totão vai morrer, Totão. Não pimenta. Com costa mentira. Vai, não. Aí, minha gente. Cadê o arroz, Danilo? Totão despejou o frasco de pimenta do. É aquele cará. Monitoco, ó. Ali ele botou dentro da carne dele. Bota da galinha, é bom demais. Bota, é gostoso demais na carne, meu irmão. Bota aqui só um pouco. Tira o cabo do excesso. Quer arroz, não, Doga? Cai hoje. Tá um pouquinho. Eu como arroz, por favor. Cai hoje, menino. Diet pra ele. O cara tá bom demais, Toninho. Tira o arroz. Tá bom demais, Toninho, o cara, Toninho. Gostar de hoje, Toninho. Lírio tá só na favinha.
Tô aqui comendo fava, pessoal. Vamos comer comigo? Tem uma pimentinha por cima. Tem a parede, né, Lili? É que eu machuquei, ó. Comendo com a colher, machuquei com a mão ela toda. Também foi pra rua, hein? Foi, Lili? Não. Quase lá de cima. Foi. Tá gostoso, sabe? Que eu tava viradinha ali, ó, bebendo moinha. Maikel. Maikel. Lambendo até o moinho, Kel. Tava gostoso assim, foi? Liga lá. Ó, eu tava gostoso. O Doguinho bateu o prato todinho, ó. Aí. Tá vendo aí? Ó. Comi o meu. Fala, Doga. Isso aí, pra comer o de Doga. Mas fala, Doga já deixou no prato. Eu tô passando. Vai, mãe. Tem jeito, hein? Eita, Kekel. Eu comi tudinho. Oi, tu comeu foi tudo. Muito bem. Estou aqui, meu povo, tomando esse arzinho puro, nesse finalzinho de tarde, contemplando a natureza. Pegando azedinha, viu? É porque ela não... É pitanga, pegando pitanga. Ela não desenvolveu, ó. Acho que é ponto do sol, tá vendo? Ela ficou toda assim... Ó, meu Deus, repare isso aqui não, que eu levei um arranhão aqui hoje, ó. Opa aí. Isso aí foi sangue, viu? Me machuquei. Aí, minha gente, ele ficou só praticamente o caroço, ó. Tem bastante. Mas é bem pequenininho, ó. Tá vendo? Acho que é porque aqui... Esse aqui gosta muito de água, né? E aqui é bem seco por conta que aqui é alto. Minha gente, se vocês nunca experimentaram a pitanga... Ela tem um sabor ímpar, minha gente. O sabor da pitanga. Olha, é muito gostoso, viu? E o suco da pitanga. Já tomaram o suco de pitanga? É maravilhoso, gente. Aí eu tô aqui esperando o Wesley, que ele vem aguar a horta. Ó. Esperando ele. Aí, minha gente, o rapaz não veio ainda pegar o esterco, né? Pra me colocar ali nos leirão de... Nos leirão que eu vou fazer, né? De cenoura, de repolho, que já tá os pezinhos ali pra mudar. E plantei também semente de pimentão e uns de tomate. Aí eu tô esperando ele trazer o esterco pra gente plantar. Tá bom? Enquanto isso, eu tô dando uma paradinha aqui. Porque não adianta plantar sem o esterco, sem o estrume, né? Que é a vitamina. Não adianta. Como tá, não tá chovendo, a terra fica muito seca. O esterco deixa a terra fofa, né? Aí é isso. É isso, meu povo. Estamos aqui, finalizando mais um videozinho, né? Espero que vocês tenham gostado do videozinho de hoje. Mas, gente, mas fala, minha gente. Fala, minha gente, se existe paz e sossego maior do que esse. É difícil, né, gente? Só ouvindo isso, ó. Todo animal que respira louva ao Senhor, né? Veja só. Não existe paz de sossego. Paz. Isso aqui é paz. Não existe, gente. Não existe de forma alguma. Você sai pra fora. Você pode estar com todos os problemas do mundo. Você sai aqui, você tem um contato com a natureza. Só em você ver Deus mandando esses ventos e movendo essas folhas de um lado para o outro. Você fica olhando e aquilo lhe transmite uma paz. Esse ar puro que vem do mato. Tem palavras, né, gente, para agradecer a Deus. Pode estar com todos os problemas do mundo que se vão. Lá se vão. É muito bom, minha gente, é muito bom.
Então, pessoal, eu não tirei ainda o repolho, ó. Porque o outro que eu tirei, a gente ainda nem usou, minha gente. Esse repolho tá tão grande. Agora é uma cabeça de repolho, viu? Ó a minha mão perto dele, ó. Olha só. É enorme, gente. Enorme. Já pensou uma plantação com uns 100 pés desse? Que coisa linda. Acho que pra mim tá bom demais. Um, dois, três, pra mim tá ótimo. Né? Então é isso, meu povo. Passeando aqui com vocês na minha horta, conversando com minhas plantas, né? Olhando as riquezas. Gente, os pezinhos de pimenta tá a todo vapor. Bastante pimenta, graças a Deus. Tava bem pouquinho, acho que é porque choveu muito, né? Ela não gosta de muita água. Mas tá assim, ó, de pimentinha. Pois é, meu povo. Então vamos lá, né? Finalizar mais um videozinho aqui pra vocês. Com a beleza da natureza e o canto dos pássaros. Finalizo mais esse videozinho hoje, né? Que papai do céu nos abençoe, nos guarde. Esteja sempre pegado nas nossas mãos. Nunca solte, né? Porque a gente... cada dia que a gente abre os olhos pela manhã que acorda, é Deus segurando a nossa mão. Então a gente pede para ele nunca soltar, né? Esteja sempre do nosso lado, para o que der e vier. Sempre a gente sentindo aquela presença de Deus no coração, né? Então, um beijo, cheiro bem grande da Lu. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo. Fiquem com Deus.